Boa.
Não morri nenhuma das lutas, eu vou morrer. Eu também. Porque também tem um espaço. Passei. E essa aqui é a última. 3, 2, 1, voltei. Gift.
consegui fazer todas as músicas do robô. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Acho que aqui tem mais coisas. Para finalizar com chave de ouro. Mãe, no cara da bomba começou um. Só para finalizar de chave de ouro. Como é que a gente começar essa tendo bem? Finalizamos com chá de ouro esse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal. Pera aí. Só vou entrar aqui de novo. Fazer aqui. Bom vídeo pra todos vocês. Bom feriado de São João. Não esqueça de se inscrever no canal. Já vou fazer todas as. Fazer os cartões. Comprar nossos livros. E bom.